I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Direto aqui da Uber, é claro que nós não podemos começar nossa matéria sem mostrar o vestido maravilhoso que a Lili está usando. Por último, a gente vai mostrar ele no tamanho maior. E tem aqui na loja, gente. Mas antes, Lili, eu gostaria de conversar uma coisinha com as nossas telespectadoras, pode ser? Claro, vamos. Gente, assim, ó, a gente recebe muitos inbox e eu resolvi responder por aqui, porque eu acho que é melhor, porque daí todo mundo ouve. Assim, ó, a Uber, ela foi pioneira em trazer uma moda diferenciada plus size. Qual é a diferença da Uber para outras lojas que vendem plus size? A Uber trabalha com tendências, com cores, com moda, com peças mais atemporais. A Uber trabalha a moda plus size como qualquer uma outra moda, tamanho 38, 36. Então ela trabalha os tamanhos grandes como qualquer outro tamanho. Qual é a diferença para algumas outras lojas, tá? Que trabalham, que dizem trabalhar com plus size? Essas lojas trabalham os números menores com a coleção de moda. E a moda plus size é aquela moda que as mulheres não querem nem ver, que é a sobre legging, que é a legging, que é aquelas que a gente não quer mais saber, né, Lili? Porque aqui a gente procura, Carmen, trabalhar com informação de moda, tecido bom, bom caimento, então é uma boutique plus size. Entendeu? É isso aí. Porque eu acho hoje a moda, como tá muito pequena a confecção, qualquer pessoa hoje é 44, não, é, uma coisa impressionante, é 48, isso. É 46, entendeu? Não existe essa história, ah, tô mais gordinha. Depende do biotipo. A gente trabalha, na real, para mulheres grandes. Claro. Que tem um biotipo maior, que não é de ser mais gordinha. Exatamente. Ou não. Então, e trabalha com moda. E tem que ter isso, um cuidado, é importante. Sabe? Porque tem coisas que a gente cuida. É uma manguinha que fique legal no braço. Tem detalhes, um decote V, tem coisas que a gente tem um cuidado na hora de comprar. Sim, a loja é especializada nisso e a gente vê muitas lojas que estão trazendo plus size para dentro das suas lojas sem ter essa especialidade, gente. Isso então, só nos deixa envaidecidas, com certeza. Sabe por quê? Porque quem vai chegar e vai ver e vai fazer a comparação não vai ter como comparar. Mas saibam que a Uber é pioneira aqui no Rio Grande do Sul numa moda diferenciada pro público plus size. E acabou nossa DR e agora a gente vai pros trabalhos. Vamos lá. A Maria vestida aqui vai mostrar hoje. Hoje só vestidos. Só vestidos. Que bom. Vamos, vamos começar aqui. Eu peguei os mais quentinhos, gente. Como tá esfriando. Ai, a gente, eu peguei. Olha que lindo. Não, e ele tem essa amarração aqui. Que dá uma boa disfarçada. Já vou dizer que esse aqui é o único. Tá, e ele veste um 52. Então, ó. Tá? Aquelas que vestem 52. Exatamente. E adoraram essas tampas de cobra, que vai bem com vermelho, com laranja, com azul, com amarelo, que dá pra jogar com cores. Esse aqui é muito chique, né? Ai, adorei. Mas daí quando a gente pensa em coisa chique, a gente não tem como não pensar nesse xadrez, não é? Mas o xadrez pra mim é um clássico do clássico. Não, e olha o recorte dele. E tu imagina isso aqui com o casaco que tu está hoje, maravilhoso. Pois é. Que tá chiquérrimo. Olha que amor esse vestido. Que lindo. Ele é todo preto atrás. É, e malha. Ele tem tipo um patchwork. Patchwork, olha que lindo. A gente botou esse colar aqui com frio e cinza, diferenciado. Que é pra alongar. E que são todos truques que as gurias ensinam aqui. Por quê? Porque elas são especialistas nessa moda. Graças a Deus. E a gente graças gosta. Deus. Mas é verdade. Sabe o que é que eu digo? Graças a Deus que a gente trabalha com o que ama. Vocês amam. Então, mesmo. Quando a gente ama o que faz, só pode fazer não, coisa e numa boa, época, sabe? Hoje a gente tá falando então, tanto no programa, a gente falou tanto no estilo próprio, de aceitação. É tão importante é a pessoa sair feliz. Tanto a Ali se quanto eu. A gente tem o maior prazer de ter as pessoas saindo daqui felizes, claro. Porque acharam a roupa, ficaram bonitas, entendeu? O nosso objetivo aqui, além de vender, obviamente, é deixar as pessoas com bem certeza. Felizes. A gente tem que ter um ideal. Eu gente. Acho. Esse é o maior vida. Prazer claro. Nosso. Esse aqui é o nosso. Ai, esse é igual o meu. Eu amo ele de paixão. É lindo, né? Botei esse aqui, esse acessório tá que eu lindo. Acho ele chiquérrimo. Essa correntona aqui. É tá lindo, né? Olha que amor esse vestido aqui. É um basicão, mas olha lindo. Que lindo. Com esse tweed aqui. Chique esse aqui, né? Essa preguinha, olha aqui, gente. Muito chique. E atrás é todo retão. Acho lindo ele.
Esse aqui é classudo, um vestido lindo, alfaiataria. Ai, olha que lindo. Olha a manga, que charme. Um charme, né? Essa manga que floresce muito. Esse aqui é lindo. E aqui... por último, a gente vai finalizar com essa belezura aqui, ó. E a gente jura que quem experimentar esse vestido fica com a cinturinha dela. Emagrece uns 10 quilos. Gente, a Uber fica aqui na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Nós esperamos você aqui. E as gurias, assim, ó, recebem todo mundo com maior carinho, competência e profissionalismo.